You did what needed to be done on your first try. I knew you were the one I needed. You really are the best, Adrian. Flare-mittable. Call me Flare-mittable. It really suits you. Found it! I've never been to school before. I've never had friends. It's all sort of new to me. See you tomorrow. See you tomorrow. Child. Anyway, so. Ladies, drop it down. Just wanna see you touch the ground. Don't shy, girl, baby, Bonanza. Shake your body like a belly dance. Cher bouton d'or, depuis notre rencontre, j'ai trois soleils dans les... Qu'est-ce qu'il y a? Tu te moques de moi? I can't stop and look the other way. Cause I know it could be, babe. And you never felt so. Garota leva séculos pra se declarar pro carinha sem gaguejar. Blá, blá, blá. Então como ela vai saber se ele gosta dela? É impossível. Aí ela decidir que nunca vai ficar com ele e aí, bum! Ela se apaixona por outro cara e fica tudo bem. Depois é bom demais. Ela não gagueja, eles dão as mãos, dão os beijinhos e aí, surpresa, ela tem segredos. E ele? É claro que ele odeia segredos. Então eles terminam e no final eles vivem tristes pra sempre e fim. E é por isso que eu não gosto de comédias românticas.